É por isso que eu preciso de um tempo pra mim. Esse negócio de desperdício de tempo, ai, é uma bobagem. Não existe isso de desperdício. Tudo que é vivido, foi vivido. Tá aqui, armazenado. Ai, até parece. Nossa, perder tempo é o que eu mais tenho feito na minha vida. Mas eu acho que você não entenderia isso não, sabia? Ainda mais depois de tudo que você me contou. Com tudo que a gente vive, é possível aprender alguma coisa. Quem fala que fica com mania de falar que tá perdendo tempo, é porque não soube, sei lá, tirar a coisa boa da situação. Olha, essa visão de vida é muito colorida pra mim. É porque eu acho que a vida da gente já é muito rápida. Se a gente gastar tempo com alguma coisa que não tá sendo útil, qual que é a razão de continuar com aquilo? Então, do que é que eu tô falando? Porque são as pessoas que não conseguem gerenciar seu tempo, assim, não conseguem perceber o que é que vale a pena e o que não vale. E mesmo quando não percebe, não é que tá perdendo tempo com isso, tá vivendo. Já dizia Vinícius, é melhor ser alegre que ser triste. Não dá. O que adianta a felicidade ser o contraste da tristeza pra... Eu acho que eu preciso me reconhecer, sabia? Calma. Tem que descobrir seu tempo, só isso. Se a gente não tivesse se encontrado aqui hoje, o que a gente estaria fazendo? A vida é muito louca mesmo. Ai, sei lá. Alguma coisa entre os amigos. Tomando todas, enchendo a cara, pegando geral. Mas eu acho também que não adianta a gente ficar pensando no que podia ter feito, como ter feito. A gente não quer saber. Ai, de hipóteses o mundo tá cheio, viu? Ai, que seriedade. Aqui, uma coisa sobre mim. Eu penso em Cício o tempo todo. Como? Como, por exemplo, eu fico maluco pensando no tanto de gente que já passou por aqui. Nossa, eu nunca penso sobre isso. É muita perda de tempo. Impressionante como a vida é feita de eventualidades, não é mesmo? E é isso que me encanta. O acaso me anima. Deve estar parecendo maluquinho pra você, né? Só porque largou o escritório pra abrir um café e tentando me convencer a mesma coisa. Imagina. Você é um amor de pessoa. Olha só. Dá pra ser um amor de pessoa e maluco ao mesmo tempo. A parte do amor tava brincando, tá? Esse povo bem que podia falar menos e beber água mais rápido, né? Um brinde, então? Qual é o seu signo? Virgem? O quê? Ué, tô explicado. Depois de uma semana de carnaval, você aí, todo serinho. Ah, não, é porque eu tive que trabalhar na sexta. Aí eu tive só 4 dias pra aproveitar. Coragem! Você mexe com o quê? Contabilidade. Ai, que merda. Nem me fale. Eu tô lá só pela estabilidade mesmo. Que meus amigos me abandonaram. Você tá sozinho aí? Tô. É porque ninguém acordou até agora. Aí eu tô guardando eles pra gente pra qualquer bloco depois. Ih, só tem uma cidade. Já é quarta-feira, né? Tudo bem se eu te fizer companhia? Enquanto seus amigos não chegam,
Aí é bom que eu te ajudo com a sua catu e você ajuda com a minha? Não me parece uma má ideia. Eba. Ah, e eu sou de gêmeos. Alô? Aí demorou então, eu já vou subir. É, meus amigos chegaram, eu vou subir lá pra encontrar com eles. Ah, mas não, tem que também. Quer ir? Tá com vocês? Eu não posso, tô cheio de coisa pra fazer. Até eu tenho coisa séria pra fazer. Acabou que eu fiquei um pouquinho mais que pensei. A gente se vê então. Com certeza. Ah! João! Prazer, José.